Manhã Cidade Política. Apoio Sismuc Regional e blog do Mário Flávio. A política de A a Z. Tá certo, a gente continua entrevistando aqui os pré-candidatos a deputado estadual. Hoje a gente conversa com o Anderson Florencio, que inclusive é caruaruense. Deputado, bom dia, um prazer falar com o senhor aqui na Rádio Cidade novamente. Bom dia, Mário Flávio, bom dia a todos da Rádio Cidade. Uma satisfação nossa, amigo, estar falando para todos os caruenses e região. Então, deputado, o senhor esteve recentemente aqui por Caruaru. Antes de perguntar sobre a sua tentativa de reeleição, eu queria saber as verbas que o senhor trouxe aqui para a cidade. Inclusive, tem verba para o Aldo Moura, não é isso? É verdade, né? Como você falou, eu sou um caruaruense. Nasci aqui em Caruaru em 1982, passei toda a minha infância e adolescência aqui. Caruaru é uma cidade, está no meu coração, e que o mandato de deputado estadual me dá a oportunidade de retornar a Caruaru, né, com serviço prestado, né, trazendo recursos para Caruaru, como estamos fazendo agora, com os artesãos do Alto Moura. Né, no dia 27 desse mês de maio, começa uma exposição lá na Casa Rosa, onde ela durará até o término do São João, né, e nós aportamos R$150 mil para que os artesãos possam receber essa quantia. Serão 80 artesãos beneficiados, ou seja, R$1.000 e tantos, quase R$2.000 para cada um, além deles terem a oportunidade de vender suas peças. Então, é um trabalho do nosso mandato, né, em parceria com a Prefeitura de Caruaru, com o prefeito Rodrigo Pinheiro, né, que a gente colocou, né, para aportar para a nossa cultura, a cultura mais genuína, a cultura do Alto Moura. Mas, além disso, nós já enviamos recursos também para os músicos, né? Aquele momento de pandemia, foi feito um projeto pela prefeitura, né, e nós aportamos R$60 mil também, né, para ajudar os músicos de Caruaru, né, e já colocamos mais recursos para furar poços artesianos, né, também já foi destinado recursos para tratamento das pessoas com deficiência, através da APODEC, né, lá de Rosemary da APODEC. Enfim, nós estamos trazendo nosso mandato, né, para estar colaborando com o dia a dia dos caruaruenses nas diversas áreas, na área da cultura, na área do meio ambiente, né, na área da obtenção da água, né, do acesso à água, né, na área da pessoa com deficiência. É o nosso mandato presente também aqui em Caruaru. O deputado, o senhor vai para a reeleição, eu queria que o senhor explicasse quais são os focos, ou qual vai ser o foco numa nova eleição, né? Se o senhor for reeleito aí, qual vai ser a sua prioridade para um novo mandato? É justamente nos tornarmos um nome, né, que represente todas as regiões do estado. Inicialmente, eu fui vereador do Recife por 2 mandatos, então na eleição passada nós praticamente só estivemos por ali, no entorno do Recife, Jaboatão, Camaragibe, foram as cidades que nos deram a eleição, porque já conheciam o nosso mandato. Nós temos um jeito diferente de fazer, Mário. É o que eu chamo de mandato compartilhado. É quem traz as pautas para que a gente possa defender e lutar são as pessoas diretamente. Para você ter ideia, meu primeiro ato, quando o deputado empossado, foi ir para o sinal de trânsito entregar um panfleto com o meu WhatsApp. E a partir daí as pessoas poderiam falar comigo diretamente, né, trazendo suas ideias, suas críticas, suas sugestões. E aí todo o nosso mandato foi pautado dessa maneira. Não é diferente aqui em Caruaru, né? Nós estamos entrando em casa, várias reuniões aqui na cidade. Nesse momento, inclusive, eu estou em Caruaru, né? Nós teremos um grande ato, né, de apresentação do nosso nome, da inauguração da nossa pré-campanha, juntamente em parceria com o deputado federal Ricardo Teobaldo, que é o presidente do Partido Podemos. Nós estaremos nesse domingo, às 9 horas da manhã, lá no Renato Machado, fazendo um grande ato de apresentação do nosso nome, do nome de Ricardo, e também de prestação de contas do que fizemos para todas as regiões do estado, e especificamente para Caruaru. Então, tenha certeza, o cidadão, a cidadã de Caruaru, que agora, esse novo ciclo, se Deus quiser, nós vamos ter nosso mandato renovado, né? O grande objetivo, eu disse, é um sonho realizado. Alguém deve ter ligado para ele. A terra que me deu a vida, agora. A terra que eu amo. Então, eu imagino que essa eleição nós teremos uma boa votação aqui na cidade e teremos essa propriedade de falar em nome dos caruaruenses. Ô, deputado, o senhor está na oposição hoje, né, ao governo Paulo Câmara, aliás, durante todo o mandato, né? O que levou o senhor a... E o senhor está apoiando Marília Reis, né, para a governadora? Isso. Nós estamos no Solidariedade, o partido Marília Reis. O que levou o senhor a tomar essa decisão de ir para o Solidariedade?
É, o partido que tem uma competitividade muito grande, né? Nós devemos eleger lá 6 deputados estaduais, 2 deputados federais, mas nós temos uma relação muito sólida, muito forte com toda a oposição. Eu tenho um respeito enorme, um carinho enorme pela prefeita Raquel Lira, né, que com muita pertinência coloca o nome dela, né, para o ambiente de disputa. Ela tem um trabalho reconhecido aqui em Caruaru, tem uma amizade tremenda, né, com Miguel Coelho, que é o ex-prefeito de Petrolina também, muito bem avaliado em Petrolina, né, muito capacitado. E Marília foi vereadora comigo, conheço a coragem de Marília, conheço a força e a determinação dela também. O que nós temos que ter uma segurança, Mário, nessa eleição. A oposição precisa, deve, e os pernambucanos necessitam que a oposição ganhe as eleições. Não dá mais para a gente continuar com esse governo aí que representa a continuidade do governo Paulo Câmara, a continuidade do PSB, que está há 16 anos no poder, e o que eles sabiam fazer de bom e de ruim está feito. Está aí. E o que, é que a gente observa hoje? É a violência tomando conta, né? Uma sensação de insegurança constante, ninguém deixa mais um filho seu adolescente, né, ir para a escola sozinho, ou andar de bicicleta na rua, ou manusear um celular no ambiente público, à noite muito menos. A segurança, né, Pernambuco hoje é um verdadeiro caos nesse sentido. Quando vamos para a área da saúde, eu costumo falar que a saúde hoje virou a política do favor. Você, para conseguir um exame, para conseguir uma cirurgia, um atendimento especializado, você precisa de um favor de alguém, ou de um político, ou de um enfermeiro, alguém que você conheça do hospital. Isso não é digno, isso não é justo, isso não está certo, né? Eu rodo todo o estado de Pernambuco, Mário, todo o estado. A gente não vê uma estrada boa. Não existe em Pernambuco uma estrada que você possa dizer, afirmar: essa estrada é boa, ela tem uma boa sinalização, ela não tem buracos, ela está limpa, enfim. Né? A gente sabe que esse é o cenário real. Não é? Então, o ambiente de negócio, nós vimos de uma pós-pandemia, a gente vê outros estados, até mais pobres que o nosso, incentivando, né, a você abrir o seu negócio, você abrir o seu comércio, né, alguma ajuda do governo, como por exemplo, um parcelamento de IPVA. Aqui não, aqui é o contrário, aqui o cidadão de bem tem que andar se escondendo para não ser pego numa blitz, que são verdadeiras arapucas que esse governo está fazendo, em lugares escondidos, para que possa forçar o cidadão, a cidadã, que já está com dificuldade de levar o ganha-pão para casa, né, tem que não tem uma ajuda, não tem uma colaboração para que possa, por exemplo, ter o seu IPVA em dia. Enfim, o ambiente do estado de Pernambuco precisa mudar, né? A gente fica com aquela boa inveja, né, do estado da Bahia, né, do estado de Alagoas, do estado do Ceará, que vem fazendo um trabalho muito melhor do que o nosso. Então, eu acho que está na hora da gente materializar a esperança. Aquele cidadão que está inconformado com a situação que está hoje, ele precisa, na hora do voto, colocar a oposição, novos ares, pessoas novas, para fazer a mudança que a gente tanto precisa aqui em Pernambuco. O deputado, essa semana o André de Paula foi confirmado como senador aí da Marília Reis, né? Como o senhor avalia essa chegada do André de Paula? É um bom nome, na sua opinião, para compor essa chapa? André de Paula é o meu senador. André de Paula tem mais de 30 anos de vida pública, né? Todos sabemos que o Senado Federal, a chamada Câmara Alta, ali é necessário que tenha um político com experiência, né? Político que tenha uma vivência, né? Também uma voz de Pernambuco no Congresso Nacional. Então a gente está muito bem representado com André de Paula, né? Ele que conversa com todos os setores, né? André que tem uma experiência e um diálogo, seja quem tem um pensamento mais à direita, um pensamento mais à esquerda, né? André é um cara muito respeitado, né, em todos os viés da política. Então eu acredito que Marília fez uma excelente opção, né? E também o nosso querido André de Paula está de parabéns por aceitar esse grande desafio, né, de colocar o nome dele à disposição numa eleição dificílima para o Senado, mas que eu estou confiante, estou ao lado dele para que a gente consiga chegar no êxito. E o que é que o senhor espera para vice? O senhor espera que seja confirmado o mesmo nome de Sebastião Oliveira para vice de Marília, ou é uma discussão em aberto ainda que pode, de repente, ter uma surpresa aí nos próximos dias? Olha, eu lhe confesso que eu não estou, assim, debruçado no detalhe dessas composições. Agora, o que a gente sabe é que todos nós que fazemos o campo da oposição, nós precisamos agregar mais aliados, não é? Foi um feito enorme a vinda de André de Paula, que era da base do governo, para a oposição. Como certamente, né, está se anunciando aí o PP, através de Eduardo da Fonte, também vindo apoiar. Seria espetacular, seria excelente, né? Sebastião Oliveira tem uma inserção muito forte
no sertão pernambucano. Seria um nome, né, maravilhoso para estar reforçando, né, as hostes da oposição. Eu acredito que esse é um movimento contínuo, viu? É um movimento contínuo. Acho que a oposição cada vez mais vai estar aglutinando, não é? E eu não consigo visualizar um horizonte, né, onde o PSB possa, mesmo usando a máquina, mesmo fazendo perseguições, mesmo usando de todas as artimanhas que já faz parte do histórico do PSB, eu não consigo visualizar o candidato desse governo tendo viabilidade. Eu acredito sim, né, que Marília, que Raquel, que Miguel, são os três nomes aí que estão despontando, né, e eu tenho certeza que chegará o momento da gente trazer esses ares de prosperidade e esperança aqui para o estado de Pernambuco. O deputado, mesmo com a presença do ex-presidente Lula, que já confirmou que vai vir a Pernambuco nos próximos dias, estão até reformando a casa onde a mãe dele, Dona Lindu, morou lá em Caetés, né, para que ele faça uma visita, e vai colar ao lado do Danilo Cabral para mostrar que o candidato dele é Danilo e não Marília Reis. O senhor não acredita que a força de Lula, né, de acordo com as pesquisas aí, vai impulsionar a candidatura de Danilo? Eu não acredito de jeito nenhum, né? A gente sabe que o presidente Lula tem uma boa avaliação aqui no estado de Pernambuco, né? Sabemos também que existe uma grande polarização, né? Aqueles que defendem com incidência Bolsonaro, aqueles que acreditam que o presidente Lula seja uma melhor opção. Enfim, essa discussão nacional, eu acho que ela pouco importa para a política local. Né? Aquele que vota em Lula não vai mudar o voto para Bolsonaro, nem quem vota em Bolsonaro vai mudar o voto para votar em Lula. O que a gente precisa, de fato, é colocar qual é o problema que bate na nossa porta. E o problema hoje que bate na nossa porta é a violência, é a falta de perspectiva, né, da geração de empregos, especialmente aqui em Caruaru e região, onde a gente tem uma grande vocação para o turismo, que a gente não tem turismo aqui em Caruaru, porque o governo não ajuda. Não ajuda, não existe uma articulação com os hotéis, né, com as agências de viagens, né, as estradas, como falei, são ruins, não existe um apoio, por exemplo, ao pessoal da feira, né, ao pessoal do artesanato, ao pessoal da música. Então nós temos que, na verdade, a nossa função é trazer os problemas de Pernambuco para o debate. O PSB quer se esconder num debate nacional. E aí nós, que somos agentes políticos, temos a obrigação de estar alertando a população. Se você tem uma simpatia mais conservadora, você vai certamente votar no Bolsonaro. Se você tem um perfil mais progressista, né, você certamente deverá optar pelo Lula. Agora, aqui em Pernambuco, gente, não vamos deixar essa coisa se misturar. Vamos votar em quem tem proposta, em quem tem projeto, né, esse pessoal que já caducou, né, que está aí há 16 anos e não tem mais o que mostrar. Nós não podemos misturar esse voto, né, e perder mais 4 anos Pernambuco ficando na segunda divisão da política nacional. Deputado, o senhor postou nas suas redes sociais algumas parcerias com um pré-candidato a deputado federal aqui, Caruaru, que é o ex-senador Douglas Sintra, né? Como foi que surgiu essa parceria e quais cidades vocês pretendem dobrar aí na região e em outras cidades e de outras regiões também? Douglas é um grande amigo, inclusive Douglas faz parte do Podemos, que é o partido onde Ricardo Teobaldo é o presidente. Minha dobrada em Caruaru é com Ricardo Teobaldo, que é o presidente do Podemos, é um grande amigo que eu tenho, faz parte também da chapa do Podemos. Nós estamos dobrando em Toritama, né, nós já temos uma conversa avançada em Riacho das Almas e teremos outras. A política estadual, ela faz nessa dinâmica, né? Em cada região, em cada cidade, você tem os parceiros, deputado federal e estadual. O que importa é que a gente esteja alinhado com gente que tenha o nosso pensamento, né? Que defenda as bandeiras que a gente defende, como é o caso de Ricardo Teobaldo, como é o caso de Douglas Sintra, né? Como é o caso de quem milita nas oposições. Então, tivemos uma excelente reunião ontem à noite lá em Toritama, acho que acredito que em torno de 400 a 500 pessoas, muitos jovens participando, conselheiros tutelares, pessoas que têm uma luta na causa social, e certamente também nós teremos nesse próximo domingo, eu já faço novamente o convite para você que nos ouve, né, na casa de recepção Renato Machado, nós teremos o lançamento da nossa pré-campanha em Caruaru, ao lado do deputado federal Ricardo Teobaldo. Vamos mostrar que é possível fazer uma política mais próxima das pessoas. Eu tive a oportunidade, Mário, nos últimos quase um ano, né, 10 meses a um ano, entrar na casa das pessoas, em todas as regiões aqui de Caruaru, bater um papo, entender o que Caruaru está precisando, né, e a gente tentar fazer, né, desse acúmulo de informações que a gente vem fazendo, né, de conhecimento. Eu costumo dizer que a gente só defende o que conhece. Então eu estou procurando conhecer bem, conhecer a fundo a realidade de Caruaru, para que eu possa ter um mandato que represente a cidade, possa ser uma voz de Caruaru, né, também na Assembleia Legislativa.
Tá certo. Deputado, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. Um grande abraço e uma boa sorte na pré-campanha. Eu que agradeço a oportunidade a todos da Rádio Cidade. Você, Mário, tem um blog extremamente conceituado, muito lido, não é? Então, você está de parabéns e todos que fazem a imprensa de Caruaru. Muito bem. A gente agradece aqui ao deputado Anderson Florencio, candidato à reeleição.